outro lado tá tudo parado. Rodoanel, Anhanguera, Rodovia dos Bandeirantes. Depois do pedágio aqui é só manter à direita. Assim que passa o pedágio, mantenha à direita. Um abraço aí, galera. Boa semana, bom final de semana. Postaremos os vídeos aí assim que possível. Se você pretende pegar o Rodoanel, pegar a Regis Bittencourt, após esse pedágio aqui, ó, é só manter a direita. Para quem vem da marginal Tietê em direção Castelo Branco, para depois pegar Rodoanel ou Regis Bittencourt, Imigrantes, olha a placa aqui, ó, saída KM19. Boa semana. Agradeço a todos aí que acompanham o canal, que se inscreve, que compartilha os vídeos. Fico muito agradecido. Já estamos na Castelo, em direção interior. Aqui é região de Osasco, é Tamboré, né? Shopping Tamboré, Carapicuíba, Barueri, Alphaville. Estamos por essa região. Saída 23A, Alphaville, Alameda, Rio Negro, a 2 km. Ourinhos, 347 quilômetros, Marília, 418, Presidente Prudente, 531, Bauru, 308 quilômetros, Araçatuba, 497. Um abraço aí, fica com Deus todo mundo. Do meu lado direito aqui é o Shopping Tamboré. Para quem tá na Castelo e vai entrar em Alphaville, tem mais de um acesso aqui, tá? Não precisa ficar preocupado se porventura passar por um deles. Tem outros acessos. Saída 23A, Alameda, Rio Negro. Vamos entrar aqui na Alameda, Rio Negro. Essa torre à minha frente aí, ó, Shopping Iguatemi de Alphaville. Tá logo à minha frente aqui, ó, Iguatemi Alphaville. Alameda, Rio Negro, em direção ao centro comercial de Alphaville. Abraço aí, já estamos em Alphaville. Voltaremos assim que possível.